no Peru, uma igreja matriz aqui, e o turismo muito grande aqui em Cusco, no Peru. São as aventuras do Borim aqui em Cusco, no Peru. Ok. Yesterday she used it. Vocês, a catedral daqui, muito linda, maravilhosa, aqui em Cusco, além de conhecer Machu Picchu, muito bonito, as ruínas dos Incas aqui. Aqui é Borim, no Peru, para você, ok. Vamos, né?
gente, por ejemplo, no puede la reforma agraria de un ingeniero tarobeo, que viene muchas veces a querer tomar posición y reparación.